Quase sempre o amor se manifesta de formas inesperadas. E foi assim que este sentimento, considerado um dos mais lindos pelo próximo, uniu a vida da família erechinense Kirchner e de seu Oli há mais de 5 décadas. Com 106 anos completados no último dia 23 de janeiro, seu Oli nos recebe em seu quarto. Nas mãos, o troféu Castelinho, honraria recebida por ele da Câmara de Vereadores durante o centenário de Erechim. Ao seu lado, aqueles que chama carinhosamente de família, seu Arlindo e a filha Keila. Nem tinha nascido ainda quando ele chegou. Que ele conta para nós, né, que ele, quando ele veio morar com meu pai, eu não existia ainda. E daí depois que eu nasci, fui crescendo, e quando eu me conheci por gente, do mesmo jeito que ele é, eu conheci ele. Ele não mudou nada, você continua do mesmo jeito. Filho de agricultores, nasceu em 1913, no interior do município de Nonoai. Assim como toda a sua família, desde garoto sempre trabalhou no campo. Até que em 1963 foi morar com o seu Arlindo, na pequena cidade de Faxinalzinho. Eu gostava de correr carreira, né? E o Graciliano era carreirista. E daí nós corríamos carreira seguido. Então ele pediu se eu não queria trazer uma pessoa para morar comigo ali, para ajudar a mulher a tirar leite, cuidar dos terneiros e picar lenha, né? Eu disse que sim, trazia sim. Daí ele mandou chamar, estava na casa de uma pessoa lá, o José Militão. E daí fomos lá buscar ele lá. Sem filhos, Oli, então, na época com 50 anos, iniciou uma jornada de carinho e respeito. Ajudou a criar todos os filhos, né? Que eu criei 8 filhos e filha, né? Ele ajudou a criar todos os filhos e as filhas, né? Tudo. Atividade que realizou por mais de 4 décadas, até que os papéis se inverteram. Ah, ele precisava dos cuidados e daí, então, primeiro ele foi morar no Ponto Nere, nesses 3 anos com meu irmão. Mas daí eu saía daqui e ia lá no Ponto Nere ajudar a cuidar dele. E depois eu achei melhor trazer eles pra cá. Porque daí, pra ir no hospital, pra correr, o pai fazia insulina, né? Aí eu preferi trazer eles pra cá pra ficar mais perto de mim. Devido ao avançar da idade e uma recente cirurgia de apêndice, seu Oli tem muitas dificuldades com as palavras, mas demonstra em olhares o sentimento construído junto à família Kirchner por mais de 5 décadas. Ah, firme e forte. Se Deus ajudar, ele vai durar mais ainda. É que nem eu digo pra ele, esse é o meu guri sem vergonha. Seu Oli nos mostra muito mais do que amizade. Mostra que para ser feliz, não existe idade. É preciso apenas amor.